A polícia rodoviária informou que um homem precisou ser encaminhado ao hospital após se envolver em um capotamento registrado no quilômetro 32 da MT-251, rodovia que liga Cuiabá à Chapada dos Guimarães. O acidente foi registrado na manhã deste sábado. O homem dirigia um Fiat Uno que capotou por diversas vezes na pista. A vítima foi até jogada para fora do veículo. O SAMU foi acionado e prestou os primeiros socorros, encaminhando a vítima para o Hospital Municipal de Cuiabá. Apesar da gravidade do acidente, o homem não teve ferimentos graves. O batalhão de trânsito reforça que, mesmo depois das festas, a estrada de Chapada continua movimentada devido às férias de janeiro. Então, todo cuidado é necessário. TV Chapada, Canal 7. A TV da nossa cidade.